Il y a d'un camion qui loin. À tout, hein, são ostras. Agora é alta, vixe, não sobra nada disso aí das raízes. Nem deve dar pra ver essas raízes. Ó, uma brigandona. Segundo a professora Nanusa, isso são caules com crescimento geotrópico positivo. Geotrópico positivo? É. É um caule isso. É, né? Porque faz a. Tem estrutura anatômica de caule.